Bom dia, amores. Chegamos aqui na academia, Cláudia lá. Hoje estou fazendo braço. Não tô num dia muito bom, tô menstruada. Tô com cólica, mas não pode parar. Hoje é segunda-feira, já tomei minha creatina. Tô tomando meu pré-treino. Maltodextrin. Cheguei em casa tomar um café da manhã, bem gostoso. E é isso, vamos mostrar o lookinho de hoje. Espera aí. Cheguei em casa tem um tempo, já tem quase uma hora e meia. Já organizei a casa, limpei a louça que tinha. Nem tinha, falar a verdade, era só guardar. Já pus feijão pra cozinhar, já até cozinhou. Varri aqui, passei aspirador, quer dizer, passei pano. Arrumei a cama. Ai, deixa eu ver, acho que a tela não tá suja. Pera aí, galera. Ai, melhorou. Higienizei banheiro. Não troquei de roupa ainda. Tô morrendo de cólica. Só passei um café, ó. Vou tomar ali um gole. E daqui a pouco eu já vou tomar meu whey. Meu whey protein que o Cláudio comprou pra mim. Eu já deixei aqui pra mim não esquecer que eu tenho que tomar. E agora eu vou cozinhar batata, né? Fazer uma saladinha de batata pros meninos comer. Eu vou comer. Vou ver o que tem ali de legume pra mim comer. Tem um frango que a gente comprou ontem, então vai ser isso. Eu vou fazer um arroz, feijão, frango e a saladinha de batata. Tá ok, porque hoje ainda vou ficar da minha mãe. E eu quero tentar pintar minha unha antes de buscar o Biel. Tô lavando roupa que o Biel fez xixi na cama de ontem pra hoje, vocês acreditam? E o tempo tá terrível, ó. Certeza que vai chover. Ó. E é isso, amores. Terminar aqui, já volto. Amores, vou preparar meu whey. Já coloquei a bolinha aqui, ó, pra ajudar a misturar. Eu tô fazendo com leite desnatado, ó. Ou pode ser com água, tá? Aí aqui na descrição atrás dele, pede pra colocar 2 scoops, eu acho que é assim que fala. Para o preparo da porção, misture 400 gramas, 2 dosadores rasos do produto em 250 ml da sua bebida preferida. Pode ser água gelada ou leite desnatado e etc. Então são 2 trequinhos desse, ó, raso. Gente, sempre seca a mão, tá? Pra poder enfiar a mão aqui dentro, porque se pingar uma gota d'água aqui dentro já era o produto. E fecha bem.
Isso daqui é maravilhoso. Deus do céu, que delícia. E agora eu vou pôr um pouco de leite e vou chacoalhar. Vou chacoalhar e vou olhar de novo, né? Certinho. Aí a espuma, né? A espuma vai baixar. E agora é só se deliciar. Que delícia. Já volto que eu tô terminando a comida. Vou tomar um banho, tô com cólica pra caraca. E eu vou tomar isso aqui de café, não vou comer nada não. Talvez eu coma um pedacinho de queijo branco, mas não é certeza. Que é isso. Ah, nem falei pra vocês, né? Eu vou estar gravando. Ai, gente, sou muito doida. Eu vou estar gravando pra vocês minha semana inteira de treino, de alimentação, como é que vai ser. Então esse vídeo vai ficar bem longo, tá? Então se você não gosta desse tipo de vídeo, não precisa assistir, tá, gente? Vou gravar pra vocês só minha alimentação mesmo. E o que eu como, meus treinos. Isso. Ah, se inscreve. Terça-feira de manhãzinha, a gente já acordou tem um tempo, são 8h13, eu não consegui ir na academia hoje de manhã, porque o Biel não foi pra escola, porque está chovendo muito, tá chovendo pacas mesmo, gente, sério, agora que deu uma paradinha, então não tive coragem de mandar ele, então o Claudio foi na academia e eu fiquei em casa porque eu vou à noite, né, que hoje eu faço spinner e também faço a aula de dança, né, o fit dance, e eu vou chegar mais cedo pra fazer o spinning, então eu faço uma esteirinha, ou eu faço minha série lá na outra academia mesmo, não tem problema, e agora eu vou tomar meu café da manhã, porque daqui a pouco eu estou indo lá, tá renovando a minha habilitação, graças a Deus, não é assunto pra esse vídeo, né, mas só pra vocês saberem o que eu tô fazendo, e eu vou comer aqui, ó, meu pãozinho integral com queijo branco e um pouquinho de requeijão, e aqui meu cafezinho com leite desnatado. E é isso, eu vou comer aqui, esperando o Claudio chegar da academia pra gente ir lá renovar. Já arrumei aqui as nossas bolsas, já deixei o pão aqui do Claudio pronto pra ele só chegar e comer pra gente ir, porque eu tenho que estar lá 10 pras 9. E é isso, amores, bom dia. Eu volto agora na hora de mostrar meu almoço pra vocês, que eu vou estar comendo, tá bom? Beijo. Agora já são 15 para as 7. Daqui a pouco tá na hora de eu ir fazer minha aula. Eu não vou ir na academia mesmo, gente, porque eu acho que vai ser muita coisa, entendeu? Não adianta querer forçar muito meus músculos e eu ficar com dor depois. Então eu vou só mesmo no spinner, vou fazer um pouquinho de esteira lá no boy. E vou fazer o spinner. E o fit dance. Eu vou preparar agora a minha creatina. Misturo uma colher e... 150... Uma colher e um quarto? Mora, uma colher e meia! Uma colher bem cheia, um quarto. Uma colher bem cheia, uma só? Isso. É porque sempre é o Claudio que prepara pra mim de manhã. Vou usar esta colher aqui, a grande. Isso.
misture 1 colher de chá, aproximadamente 6 gramas, em 150 ml de água, uma vez ao dia. Recomendação para adultos acima de 19 anos de idade. Vou colocar aqui água. 150 ml, que eu sou cega. Gente, isso aqui é muito ruim. Vou chacoalhar, né? Tava vendo aqui na internet, tem gente que põe o bagulho na boca direto e toma água. Como é que consegue? Eu, pra mim, tomar assim já é um sofrimento. Eu fico aqui ensaiando, rodeando, sabe? Rodeando, até não ter mais como, aí eu tenho que tomar. E aí eu vou preparar aqui também minha maltodextrina, que eu vou levar pra tomar durante o treino. Gente, vou começar com esse pedacinho aqui de queijo. Meu lanche da tarde, que eu só tô com aquele almoço. Senão eu vou cair dura lá na academia, né? Eu também tô levando meu whey pra me tomar depois do spin, antes do fit, senão eu não vou aguentar. Ah, achei que não tava gravando. Agora eu volto só com a minha refeição da janta. Tá? Moriz, já cheguei em casa, tem um tempinho, não consegui gravar lá no Spin, e o professor também não gravou, então tô esperando ele mandar no grupo os vídeos que ele grava, ele manda no WhatsApp, né, aí eu ponho aqui pra vocês verem a minha aula do fit, tô muito cansada, gente, que eu tô naqueles dias também. Então, nossa, sabe, eu nem vou jantar, vou pular essa refeição, porque eu não tô me sentindo muito bem do estômago, sabe? Então, não vou comer, aí amanhã eu venho mostrar pra vocês como é que vai ser meu pré-treino. Provavelmente vocês vão uma banana, ou só a creatina, não sei. Como é que eu vou acordar, se eu vou acordar com muita fome, talvez eu coma um pedacinho de queijo. E depois o meu café da manhã, almoço, eu vou compartilhar com vocês. Agora eu preciso deitar, a gente precisa dormir, porque eu tô bem cansadinha. E a gente se vê amanhã, então, na quarta-feira. Até daqui a pouco.
amores, hoje é quinta-feira. Pulei o café da tarde, que não tava com fome. Fiz um mingau pro Biel, acabei comendo um pouquinho junto com ele, então... Não... Não vou comer nada, vou tomar meu whey depois que fizer o spin, que hoje eu tenho o spin. E tenho o fit dance. Não consegui na musculação de manhã, porque o Biel essa semana ele não foi pra escola. Que ele tá com muita tosse, ontem eu até fui pronto-socorro com ele, com o médico. Que tá com muita tosse, muita coriza no nariz. É coriza? É, coriza, muito, muito, sabe, meleca. Então ele não foi pra escola essa semana, ele foi só na segunda e ele tá de atestado. Eu vou tomar aqui minha creatina que eu já preparei. Aqui tá a minha maltodextrina, que eu tenho que chacoalhar mais pra diluir melhor, que tem um pedacinho aqui, que eu vou levar pra tomar durante meu exercício, né? Eu vou fazer um exercício, dois exercícios, um na sequência do outro, isso aqui vai me ajudar a dar uma energia. E é isso. Meu negócio de whey já tá aqui dentro da minha bolsa, que eu levo. E é isso, esperando o Claudio chegar, porque daqui a pouco eu já tenho que ir, porque senão eu não consigo pegar a bike, gente, porque, ó, lota. Minha janta já tá pronta. Que eu deixei pronto, né, ó. Ali tem a carne, purê, feijão e o arroz tá na panela. Aí eu corto só uma salada e a gente come e tá ok. E é isso, tomar isso aqui. Lá, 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 lá. E pode dar escovei o dente. Já cheguei da academia, tem um tempinho, né? Mostrei até pra vocês aí a janta. Agora eu vou deitar, tô bem cansada. Aí eu volto com vocês amanhã, no café da manhã. Bem gostosinho, tem que dar uma mudada, porque tem 2 dias na semana que eu comi pão de queijo. Tudo bem que os pãozinhos de queijo é desse tamanho, né? Não tampou nem o buraquinho do dente. Mas, né? Dá uma segurada agora. Mas é isso, gente. Eu volto amanhã com vocês, tá bom? Beijo. Bom dia, amores. Hoje é sexta-feira, o último dia, né, que eu vou estar gravando da minha alimentação pra vocês. Vou gravar de segunda a sexta. Agora são 10 horas, vou tomar meu café da manhã, que a gente acordou tarde. Agora já mostrei pra vocês, Bia não tá indo pra escola. Então a gente acorda um pouquinho mais tarde. Então eu vou comer banana com canela, algumas ovinhas e café preto. E esse vai ser meu café da manhã. E é isso, Bia também tá com o dele ali, ó. Pãozinho de queijo dele, o Danoninho. E é isso, amores. Agora eu volto no meu almoço. Oi! Ah, eu vou ler pra você. Bora lá. Amores, já tô pronta. Hoje temos spinner. Vou com esse macacão e depois eu vou ficar no Urbamix. E é isso, vou tomar minha creatina agora. Eu almocei aqueles 2 ovos e uma banana bem grande. Hoje não tô com muita fome. Aí eu tô levando meu whey protein, que aí eu tomo no intervalo do spin. Eu vou e tomo ele antes de começar o Urbamix. Já tá aqui, ó. Pode? Tá aqui, ó, o whey. Tá sem água e aqui tá minha maltodextrina, que aí eu ponho água lá. Vou ler o livro pro Biel aqui agora. Tô levando isso aqui, porque depois do spinner eu vou ter que... Spinner não, meu pai. Jump, gente. Eu vou fazer jump hoje, ô senhor. O jump acaba e ainda vou ficar 30 minutos lá esperando começar o Urbamix. Aí eu vou fazer esteira. Aí tô levando aqui minha bolsinha com meu fone. E é isso, gente. Minha janta já tá pronta. Ó, estrogonofe, ele tem arroz. Já cortei uma salada. E aqui tá minha creatina. Vou só misturar água e vou tomar. Ai, pai. Ah. Dá de suir a coisa.
Ah, tá, né, seu matador de aula? Já vou tirar o celular dele, que a professora falou pra deixar ele com... Não mexer muito no celular, gente. Mas não é pra esse vídeo. Já volto, vou tomar minha creatina. Vim aqui só pra finalizar o vídeo. Já se passaram alguns dias, eu ainda continuo firme e forte na reeducação alimentar. Tá melhor ainda. Só que como eu não finalizei, eu vim finalizar com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado, que tenham inspirado vocês de alguma forma. É tudo muito simples, uma alimentação simples, mas que tem me trazido resultados. É, junto com o exercício físico, que é essencial, né? Que seja uma caminhada. E eu tô muito feliz que muitas meninas no Instagram têm me mandado mensagem falando que estão se inspirando na minha dietinha, na minha reeducação alimentar. Então, isso é muito gratificante receber esse retorno de vocês, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo e até os próximos. Tchau!